Hi, Thiago Vivacqua. Can you tell us about your beginning in karting? First, when I drive for the first time, I was with 6 years old, and was not a real track. Was in one parking. We make the track, and then we just race every time, testing, practice, and then after I start to race in another cities from Brazil. And then we make 3 years in Brazil, and my first time in Europe was last year when I drive with the team Energy. And then we make a good times, really good races. And then come Dino, say if I want to race with him. We say okay, yes, we race. And then now I'm here racing with him. How old were you when you began karting? 7 years, 6 years. And now? Now I'm 15. Okay. What is your program this year? This year I make the double ski Euro, master when we finish, and Euro championship, World Cup under 18, and then maybe some small races in Italy, Germany. Is it your first year in KF2? Yes. And how does it work? I get sometimes difficult with the front brake, but I think we quite take sometimes better with the front brake. What are your ambitions in karting and maybe later in a car? I want to do more 2 years and then maybe try to win the European or World Cup. And then after we start to make sometimes with Formula after 2 years or 1 year, 2 years. Do you ever race in Brazil? No, it's over. What are your qualities as a driver? Sometimes I want to be aggressive, but I take too much hard when I'm aggressive. And sometimes I don't want to be too aggressive. I want to be like faster. Sometimes I do something wrong. And what are the difficulties in such competition? When you start behind, I try to go to the front, but there is a crazy people, and then we start to fight. I want to go front. Felipe Braga, can you present us Thiago Vivacqua, your driver? O Thiago Vivacqua é piloto brasileiro, nascido no Rio de Janeiro. E eu sou ex-piloto e resolvi voltar a trabalhar com kart, fazendo manager. E eu fui assistir brasileiro de 2009, Campeonato Brasileiro, onde o Thiago se destacou, era o mais novo da categoria. E me chamou muito a atenção que ele é muito rápido. Então eu comecei a entrar em contato com patrocinadores dele e os pais. E nós começamos a trabalhar junto em 2010, quando eu trouxe ele para fazer a primeira corrida. Foi na Espanha e ele terminou em sétimo lugar. Foi uma bela experiência, ele gostou bastante. E foi quando a gente decidiu vir para a Europa para desenvolver a carreira dele, que é o lugar mais competitivo para se fazer automobilismo, para se tentar a carreira de piloto. E a gente veio para cá para realmente desenvolver e enfrentar a maior dificuldade possível do mundo para desenvolver bastante ele. O Thiago é um piloto rápido, é um piloto ainda muito jovem e muito, muito ansioso, né? E na Europa você tem uma corrida que você pensa muito mais do que no Brasil. Não é só ser rápido. Então ele está tendo essa dificuldade.
na parte de entender o objetivo da corrida, mas a gente está indo bem, foi muito bom já o primeiro ano, em 2011, e agora estamos enfrentando um novo desafio, que é na KF2, 2012. What can you expect with Thiago? Bom, a minha expectativa aí dos patrocinadores, dos familiares, é que o Thiago se desenvolva bastante no kart. A gente pensa em terminar esse ano todo no kart e pensar o que, que se vai fazer para o ano que vem. Mas minhas expectativas são de fazer o kart, ir para uma categoria de fórmula, desenvolver ele, para tentar mirar na Fórmula 1 ou Fórmula Indy ou até turismo, aonde ele conseguir ser um piloto profissional. E essa é a minha expectativa.